Gente, bom dia. Eu vim aqui mostrar para vocês porque as pessoas, os seguidores estão me perguntando para me mostrar a raiz, para mostrar a raiz da pepperoni. Não sei se as pessoas estão achando que a pepperoni não pode dar na água, então vou mostrar para vocês aqui as raízes. Todas essas aqui estão enraizadas, tá? É o que eu falo para vocês, quando você coloca nos primeiros dias, ela vai criando depois de uma semana, mais ou menos. Então, eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Essa aqui, olha aqui a raiz. Essa aqui é desse aqui que eu tirei, tá vendo? Olha aqui. Olha, gente. Tá? Raízes. É isso que vocês querem ver? Tô mostrando aqui pra vocês verem como que é a raiz da pepperoni, tá vendo? Agora eu vou tirar dessa aqui, ó. Tá vendo? E lembrando sempre, gente, que para ter essas plantas bonitas assim que eu tenho, o que acontece? Você tem que trocar a água dela. Não simplesmente trocar a água. Você tem que, por exemplo, a água tá aqui, né? Evaporou. O que você tem que fazer? Você tem que tirar a água, jogar fora, tirar as pepperonis, lavar as raízes na torneira e lavar a jarra com detergente neutro. Você não pode completar água com água suja, senão você vai estragar, você mata a planta. Era aí também essa aqui. Mostra as raízes. Então, vamos lá. Olha essa aqui. Deu pra ver? A raiz. As raízes, né? Que são várias raízes que tem. Essa aqui, ela já tá até meio querendo ficar penduradinha, tá vendo? Eu vou deixar ela pendurar um pouquinho. Tá vendo? Essa aqui. Não sei como tá grandinho isso aqui. Tá vendo? Aí eu vou deixar ela pendentezinha. E essa aqui também. Ó. Olha essa aqui. Olha as raízes dela. Tá vendo? Tá vendo? Gente, ela é muito fácil de cuidar. Eu gosto mais ela na água do que na terra. Na terra ela é muito sensível. E tem que ser claridade, não pode ser muita água. Então, na água, é mais fácil de cuidar. As minhas ficam mais bonitas. Eu, pra dentro de casa, prefiro mais na água. Tá vendo, gente? Se você quiser também, vocês podem cortar. Quando ela começar a cair, pode cortar, que ela vai ficar um pezinho assim, tá vendo? Tem mais também, gente. Tem várias, cara, porque eu tenho que estar sempre podando ela. E eu tenho que estar podando as pepperonis da terra lá de baixo. Então, por isso que eu não jogar fora, eu coloco aqui na água. Tá bom, gente? Beijinho e até a próxima dica pra vocês.